If you could return, don't let it burn, don't let it fade. I'm sure I'm not being rude, but it's just your attitude. It's tearing me apart, and it's ruining everything. I swore I would be true, and honey, so did you. So why were you holding her hand? Is that the way we stand? Were you lying all the time? Was it just a game to you? But I meant so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? E aí, beleza? Vamos então começar mais um English and Music. Dessa vez nós vamos trabalhar a letra do Cranberries, Linger. Bom, linger significa continuar, prolongar, né? Tem esse sentido de prolongar, continuar. Eu coloquei aqui como continuar na minha tradução. Lembrando que a minha tradução ela é feita por mim, tá? Então, se você for aí em alguma tradução na internet, com certeza você vai achar palavras diferentes, mas o propósito do English and Music, como eu sempre falo, é fazer a tradução, usar a música para que você aprenda inglês também. Se for só para você ver a tradução, não tem sentido você ver a aula, é só você ir lá no Google e pegar a tradução da letra e ver a tradução dela. O que eu faço aqui é a tradução pensando em como eu vou dar essa aula para você, para que você melhore a sua estrutura de frase, para que você melhore seu vocabulário, para que você melhore o entendimento da música. Então, eu coloquei aqui como continuar, né? Linger tem esse sentido de prolongar também. Não é uma palavra assim tão comum, tá? Mas, enfim, é o título da música, Linger. Vamos lá, então. Primeira frase aqui, if you could return. Puro vocabulário aqui, ó. Se você pudesse retornar, tá? Bem basicão aqui, se você pudesse retornar. Don't let it burn. Não deixe, né? Esse it é que ela está se referindo a alguma coisa, né? No caso, talvez a relação deles. Não deixe queimar, né? Se você retornar, não deixe isso que a gente tem, né? Queimar. Não deixe isso desaparecer. Fade tem esse sentido de desaparecer, murchar, pode ter mais ou menos essa ideia. Algo que vai sumindo gradativamente, né? Não tem quando uma música ela não termina de uma vez, ela vai diminuindo o volume, vai sumindo. Isso na música a gente chama de fade out. Ou seja, a música vai desaparecendo, né? E esse out é no sentido de saída. Quando a música vai entrando, que ela começa baixinha e o volume vai aumentando, a gente chama de fade in. Porque in tem a ideia de dentro, né? E out tem a ideia de fora, tá? Então, fade tem esse sentido. Provavelmente ela quis dizer isso aqui. Não deixe desaparecer, não deixe murchar. I'm sure I'm not being rude. Aqui ela tem essa primeira expressão aqui, I'm sure, que significa eu tenho certeza. Mas o que ela está dizendo é, eu estou certa, tá? I'm sure. I'm, eu sou, eu estou, certo, sure, no sentido de eu tenho certeza, tá? Mas ela não está usando o verbo ter aqui, ela está usando o verbo ser. Essa é a estrutura correta, tá? Se você pergunta para a pessoa, você tem certeza? Você vai falar, are you sure? Quando você for usar com essa palavra sure, você vai usar o verbo ser ou estar em inglês, que é o famosão verb to be, tá? I'm sure I'm not being rude. Eu tenho certeza que esse que ela tirou, tá? Em inglês a gente pode tirar. Aqui seria that. Basta que depois do that, né? Com esse sentido de que você tem um outro sujeito, você pode tirá-lo. Aqui ela tem um outro sujeito, que é o eu de novo. Eu tenho certeza que eu não estou sendo rude. Então, é de novo um eu aqui,
Então, ela pode tirar em inglês. A gente pode tirar se a gente quiser. Mas essa frase estaria certa se fosse falado. I'm sure that I'm not being rude. Tá? E aqui a gente tem um exemplo legal. Ó. Afirmativo de eu sou ou eu estou. E aqui um negativo. I'm not. Being é sendo. Como que é o verbo ser? To be, como eu falei agora. Ó. Famosão verb to be. Significa ser ou estar. Sendo, nós falamos being. Olha a lógica. Run é correr, né? To run, correr. Running, correndo. Running, correndo. Tá? Então, esse é o padrão. ING no fim dos verbos tem esse sentido. Mas, às vezes, as pessoas esquecem disso aqui, ó. Sendo, que é o verbo to be. Muita gente não se dá conta disso aqui, tá? Você está sendo muito paciente. You are being very patient. You are being very patient. You are being quite patient. Tá? Rude, né? Rude, mal educado. Tá? Rude tem esse sentido. But it's just your attitude. Essa palavra aqui, attitude, é igualzinha, né? Só tem uns dois T's aqui. Nós podemos falar attitude. Mas também podemos falar attitude. Os T's, os dois T's aqui, esse som pode mudar. Mas é só a sua atitude. Mas é só sua atitude, tá? Esse é aqui, essa forma contraída, é isso aqui, né? It is. Ela contraiu e falou it's. Mas, aí você pode perguntar, mas o que significa esse it aqui? Não seria só o is? É aquela questão que é tão básica em inglês que quase todo English in Music eu falo. Não existe frase com sujeito oculto. Gosto de leões. Em inglês você vai falar, eu gosto de leão. De leões, né? Enfim. Tocamos piano. Você precisa falar, nós tocamos piano. Então, se eu falo, é a sua atitude, eu preciso de um sujeito, que é esse sujeito que em inglês nós usamos para o sujeito indefinido. Né? Quando a gente está falando de algo e a gente não define o que, a gente usa esse it. Veja bem, é diferente você falar, é a sua atitude, de a sua atitude é. Se eu falo, é a sua atitude, eu falo isso aqui, né? Igual está na frase, it's your attitude. Se eu falo, sua atitude é, eu vou falar, your attitude is, tá? Mas como essa frase aqui já tem esse verbo é, eu tenho um verbo aqui na frase conjugado aqui, eu preciso de um sujeito. E o sujeito para essas coisas indefinidas, em inglês nós usamos it. Perfeito? Está nevando. It's, ou it is snowing. Embora quando a gente traduza, esse is aqui é a única coisa que a gente traduz, mas precisamos do it. E aí ela continua falando, it's tearing me apart, está me rasgando. Não confunde o verbo to tear com a pronúncia de tear. É a mesma palavra, mas a pronúncia muda. Tear é lágrima, tear é rasgar. E tear apart, esse tem um sentido de, assim, de rasgar em pedaços, tá? E aqui a gente põe no meio, está me rasgando. Tá vendo aqui? O verbo é tear apart. Mas eu preciso pôr a pessoa que, né, ou a coisa, ou a pessoa que está sendo rasgada, a gente precisa pôr no meio aqui. Ah, mas eu posso pôr no final? Nesse caso, não. Nós temos em inglês os verbos, esses verbos compostos que eu gosto de chamar, em inglês são chamados de phrasal verbs. São esses verbos com duas palavras, que juntam com uma preposição, um advérbio, enfim. E aí, dependendo do verbo, a gente coloca, né, a pessoa, a coisa que está sofrendo a ação, a gente põe no meio do verbo ou no final. Aí vai depender, você tem que ver caso por caso para ver como é usado. Por isso que eu sempre falo, você tem que aprender frases e não aprender palavras soltas, tá? Que é aí que você pega essas questões. Vou te dar um exemplo. Você fala assim, me acorde às 7. Você vai falar, wake me up, assim, wake me up at 7. Posso falar, wake up me? Não, wake me up. Como eu sei disso?
memorizado. Wake up me é muito estranho. Ninguém fala. É errado. É wake me up. Um exemplo, muitas vezes o sentido muda quando a gente troca a posição. Mas, por exemplo, tem um... vou dar um exemplo aqui de um caso que você pode usar dos dois jeitos. Por exemplo, take off your hat. Tire seu chapéu. Eu também posso falar take your hat off. Também tá certo. Take off your hat, take your hat off. Tá? Então, a gente tem que ir aprendendo os verbos e sempre ver os verbos aplicando. Por isso que é tão importante a leitura, é tão importante você ter contato com a língua em frases, né? Não, quero aprender tal palavra. Tudo bem, você aprende a palavra, mas procure sempre ver aquela palavra dentro de um contexto. Isso é vital, tá bom? It's ruining everything. Every day. Está arruinando todo dia para mim. Acho que ela quis dizer, está ficando pior a cada dia para mim, né? O verbo arruinar é to ruin, tá? Arruinar, estragar, tá? Nossa, você estragou o seu cabelo. You've ruined your hair. Ok? I swore I would be true. Eu jurei que eu seria verdadeira. Eu pus o verdadeira aqui porque é uma garota cantando, tá? Mas se eu falasse verdadeiro, eu escreveria da mesma maneira. Em inglês, essa questão de masculino e feminino é muito menos... Nós não precisamos ficar fazendo isso o tempo todo, né? Se eu falo eu sou brasileiro ou eu sou brasileira, eu falo da mesma maneira. I am Brazilian, ok? Eu sou professor, eu sou professora. I am a teacher. Da mesma forma, tá? Então, aqui, pus verdadeira porque é uma garota. I swore I would be true. De novo, aqui ela tirou o quê, tá vendo? I swore I would be true. I swore é eu jurei. O verbo jurar é to swear, né? A pessoa te promete algo, você fala, do you swear? Você jura, ok? Que eu seria verdadeira, would, essa ideia, tá? De iria, eu seria, eu faria, eu gostaria. Só a gente pôr would antes do verbo. É o que ela fez aqui. I would be true. And fellow, so did you. E companheiro, você também. Ah, tá. Aqui esse você também, esse so did you, isso aqui a gente... Isso aqui daria uma aula completa só disso aqui. Ela não poderia falar, me too. Você também, né? You too. Poderia, é um jeito de a gente falar, mas aqui ela está usando uma estrutura que merece uma explicação aqui. Bom, isso vai levar um tempinho, então vamos lá, só para te mostrar aqui. Se você me diz assim, ó, eu estou cansado, você vai falar, I am tired. Se eu quiser responder, eu também, eu vou falar, so am I, tá? So am I. Eu posso falar me too? Posso. Posso falar me too. Mas esse jeito aqui também, primeiro jeito que eu falei, é muito comum também. Mas esse jeito que é muito comum, eu preciso de uma concordância. Se você fala I am tired, nessa frase aqui tem duas coisas. Você está usando um verbo no presente e você está usando um verbo que eu gosto de chamar de verbo forte, que é o verb to be. O verbo to be é um verbo que você usa para fazer perguntas e fazer frases negativas. Tá? Ele tem uma conjugação própria, só dele, enfim, ele é um verbo forte. A maioria dos verbos em inglês não são fortes. Vou te dar um outro exemplo de uma frase no presente que eu use um outro verbo. Você me diz assim, I need more time. Eu preciso de mais tempo. Se eu falar eu também, eu posso falar so do I. Porque o do é o famoso verbo auxiliar que nós usamos em inglês para o presente, onde nós usamos para negar frases, falando don't, né, que é a forma negativa de do, e usando o do para fazer perguntas, só invertendo, né? Do you like pizza? Você gosta de pizza? Eu preciso pôr o do antes. Então, ele é o auxiliar do presente. E aí, para esse tipo de frase, eu preciso sempre usar o auxiliar, preciso usar os verbos fortes. E aqui, eu usei o verbo forte no presente, que é o do, porque você me fez uma frase no presente. Eu preciso de mais tempo. I need more time. Eu vou falar, so do I, certo? Que é o auxiliar para need.
Agora, a frase aqui ela fez no passado. Você é, desculpa, eu jurei, né? Aí depois ela fala, e você também. Se eu jurei é passado, qual que é o verbo forte do passado? Qual que é o auxiliar do passado? É exatamente esse aqui. Did, né? Esse aqui. Então, ela falou, so did you, você também. Se ela falasse, eu juro, aí ela fala, você também jura, você também, aí ela vai falar como? So do you, ela vai usar o verbo forte de presente, tá? Se ela falar, usar o verbo forte de futuro, eu jurarei, I will swear, aí na hora de responder, você também, ela vai falar, so will you, tá? Basicamente é isso, nós precisamos para esse tipo de estrutura, usar o verbo forte dentro daquele contexto ali, dentro do tempo verbal que está sendo usado. Mas como eu disse, isso aqui dá uma aula inteira para explicar isso aqui, para deixar bem claro para você, tá? Mas só uma pincelada aí para você entender o que ela fez nessa frase aqui. Próxima frase, basicamente vocabulário. Então, por que você estava segurando a mão dela? Why were you holding her hand? Porque você estava fazendo uma pergunta, tá? Inverte, se for afirmativo vai ser you were, pergunta were you, segurando a mão dela, né? No sentido de a sua mão, a mão da garota. É, a gente em inglês nunca faz essa inversão, a mão dela, você sempre tem que falar a dela, mão, ou a sua mão, tá? É, eu gostei da casa dele. O dele tem que sempre vir antes da casa. I liked his house. Is that the way we stand? Que também, puro vocabulário, é assim, é desse jeito, tá? The way é o jeito, a maneira que nós ficamos. De novo, ela tirou o que aqui, ó. Porque depois do que tem o nós, que é um outro sujeito. Nós ficamos. E aí ela tira o quê? Stand é o ficamos no sentido meio que de ficar de pé, tá? É, quando você pede para as pessoas se levantarem, você fala stand up. O ficar, de se hospedar, de estar em um lugar, nós usamos stay, tá bom? To stay é o verbo ficar. Aqui é no sentido de ficar, mas com essa posição de ficar parado no lugar, em pé. Então, tá falando, você estava segurando a mão dela, é assim que nós ficamos, ou seja, é assim que vai ser a situação. Were you lying all the time? Você estava mentindo o tempo todo? De novo ela fazendo uma pergunta, né? Você estava mentindo o tempo todo? All the time. O verbo mentir é to lie, mas quando a gente põe no ING, a gente tem que mudar um pouquinho, tá? Vai ficar assim, ó. Lying. Mesma coisa com o verbo to die, morrer. Dying, morrendo, tá? A gente tem que mudar isso aí. All the time é o tempo todo. Quem já viu aquele filme Sexto Sentido com Bruce Willis, né? É, quando o menininho, a cena clássica do filme, né? Quando o menino fala, ah, eu vejo mortos. Aí o cara pergunta, com que frequência, quando você vê? Aí ele responde, all the time, o tempo todo. É a cena principal do filme, né? Enfim, então é isso que significa aqui, all the time. Was it just a game to you? Foi só um jogo para você? Tá fazendo uma pergunta de novo, tá? E o afirmativo é it was. It was é o passado do que a gente viu lá em cima, que é o it is, né? It's contraído, tá? E na hora de fazer a pergunta, nós fazemos was it ou presente, is it. Foi e depois é um jogo para você? Presente. Is it a game to you? Foi um jogo para você? Passado. Was it a game to you? Passado de is e am é was. Passado de are é were, tá? Que é o que a gente viu aqui também hoje, ó. Ela fala, ó, were you holding her hand? Você estava segurando a mão dela. Were you lying all the time? Você estava mentindo o tempo todo? É o passado de are. Você está mentindo? Are you lying? Você estava mentindo? Were you lying? O refrão, but I'm in so deep. Essa frase aqui tem uma estrutura um pouquinho diferente, mas eu estou fundo nisso, traduzindo palavra por palavra para você entender o que ela falou. Mas eu estou, I'm, eu estou, dentro, né? Fundo demais. Essas palavras soltas assim que ela usou para você entender. But I'm in, quando a pessoa te convida para algo, aí você fala assim, I'm in. Você está dizendo, eu estou dentro. Conte comigo, I'm in. Agora, ela usou ainda duas palavras, so deep, que significa
profundo, fundo demais. Ou seja, ela está falando que ela está muito fundo nisso. Tá? Foi a maneira melhor que eu achei para traduzir isso aqui. You know I'm such a fool for you. Puro vocabulário aqui também. Você sabe, de novo, ela tira o quê, tá vendo? Que eu sou um baita tolo para você. Eu sou muito boba por você. Fool é bobo, tolo, né? Esse such é, tem esse sentido de enfatizar, tá? A gente põe antes de tudo. É, it was such a beautiful night. Então você está falando, foi uma noite muito bonita. Mas o such você põe antes de tudo. Se você fala, foi uma noite bonita, it was a beautiful night. Se você põe o such, você põe antes de tudo. It was such a beautiful night. Ah, knife não, night. Knife é faca. Para esse sentido também, mas é, foi uma faca muito bonita, que não é a minha ideia aqui. Enfim, aí a próxima frase. Você me tem na sua mão. You've got me wrapped around your finger. Tá bom. Então, o que que... Isso aqui é uma expressão. Palavra por palavra para você entender esse sentido de você me tem na sua mão. Não é isso aqui que ela está falando em palavras. O sentido, para mim, é esse. Nós temos essa expressão em inglês. Wrapped around alguém, finger. Ou seja, embrulhado em torno do dedo de alguém. O que que você quer dizer com isso? Se você está embrulhado em torno do dedo de alguém, você está na mão da pessoa. A pessoa te traz para cá, te traz para lá, te puxa, te empurra, tá? Então é nesse sentido. Então essa é uma expressão que existe em inglês e ela usou aqui, que tem esse sentido de você estar na minha mão, de eu estou na sua mão. Palavra por palavra da frase dela. Você me tem, you've got me, you've got é você tem. Me, né? Eu, você me tem embrulhado em torno do seu dedo. Finger é dedo da mão, tá? Dedo do pé não é finger. Dedo do pé nós falamos toe. Então, você tem me embrulhado no seu dedo. Ou seja, eu tô preso a você e você faz de mim o que você quiser. Tá? Então, é isso que ela quis dizer aqui. Do you have to let it linger? Do you have to let it linger? Tá. Puro vocabulário aqui também. Você tem que deixar isso continuar. Lembrando que esse que aqui não tem a ver com o que eu vim mencionando antes, que de tirar. Em português, você sempre precisa. Você tem que fazer. Você tem que vender. Ela tem que estudar. Em inglês, não existe esse que. Tá bom? Então, I have to play. Tá bom? Então, o tal do que a gente não precisa. Eu tenho, I have, jogar, to play. Tá bom? Então, não é o mesmo que. Nós não estamos falando daquele que eu disse nas frases que ela some. Ó, você sabe que eu sou boba por você. Não é o mesmo que aqui pro que daqui, tá? Em inglês são duas coisas diferentes. Em inglês, a gente pode dizer que esse que aqui, nessa frase, você tem que, nem existe. É a mesma coisa em inglês que nós temos. Eu gosto de maçãs. Esse de não existe. Você vai falar, I like apples. O de nem existe, tá bom? Eu preciso de você. I need you. Cadê o de? Ups. Cadê o de? Não tem. Aqui, então, com esse... você tem que, a gente também esquece. É, aí embaixo, o próximo verso, oh, I thought the world of you. Ou eu pensei o mundo de você. Pensei, thought, é o passado do verbo to think, né? Pensei, achar. Pronúncia aqui, não se confunda, foque no som. O som é thought. G-H no meio da palavra, nunca tem som. Você já sabe disso, ó. Night. Ok? Vou ganhar um vale night, não é? Aquela música. Ele não fala vale night, né? Ele não pronuncia o G. Então, GH no meio da música, no meio da palavra, não tem som. Ah, eu quero uma coca light. Então, GH não tem som. E aqui é a mesma coisa. Thought. O som dessa palavra seria algo assim, ó. Thought. Tá? Lembrando que o TH tem esse som de thought. Eu pensei o mundo de você, o mundo de você, tá? Ou seja, tive grandes expectativas, acho que é isso que ela quis dizer. I thought nothing could go wrong. Eu achei que nada poderia ir
errado. Ou ir wrong é errado, tá? Mas em bom português seria, achei que nada poderia dar errado, tá? Mas em inglês nós vamos falar go wrong. Algo dar errado é go wrong, tá? Não vamos usar o verbo dar, não, tá? Que seria o give, né? Você dá algo para alguém, você usa o verbo to give. Eu dei flores para minha mãe. I gave flowers to my mother. Mas aqui, meio que uma expressão, vamos dizer assim, go wrong, ir errado. Ah, então, uma tradução meio estranha aqui em português, mas é para você entender como é dito em inglês. But I was wrong, Mas eu estava errada, né? Usou o wrong de novo aqui. Lembrando, lá em cima nós vimos o I'm, que ela fala lá, I am, o tempo todo, lá no sentido, lá no começo, ó. I'm sure, I'm not being rude. E aqui eu falei para você, ó. O passado de am é was. Então, se lá em cima ela está falando, eu não estou sendo rude, ela está falando aqui, ó, eu estava errado. Simplesmente o passado, tá? Opa, was. Bom, if you could get by, se você pudesse, se você conseguisse, lembrando que could tem esse sentido de conseguir e poder, tá? Could pode ser, né, é o passado ou condicional de conseguir ou poder. Can, eu consigo, por exemplo, se eu falo eu consigo, eu falo I can. Se eu falo eu posso, eu também falo I can. Tá? Então, could tem esse sentido aí também, só que no passado ou no condicional aqui no caso. Se você conseguisse, né? If you could. Get by. Get by tem um sentido, eu traduzi aqui como viver, mas seria algo como assim, se você conseguisse... se você conseguisse se virar, mais nesse sentido, se você conseguisse se você conseguisse meio que sobreviver. Get by, eu vou te dar um exemplo, assim. Você fala, I have enough money, barely, to get by. Então, você está falando, eu tenho dinheiro suficiente, basicamente para sobreviver. Basicamente para viver, é o que dá para viver. To live é o verbo viver. To get by é esse sentido de você está seguindo em frente, mas você está dando essa ideia de você está meio apertado, você está meio com dificuldade. Então, não sei qual bem o sentido ela quis dar aqui. Eu traduzi como viver. If you could get by, se você conseguisse, né, tocar sua vida tentando não mentir. Trying not to lie. Então, esse get by eu traduzi como viver, mas entenda esse sentido de se virar, seguir em frente, tá? Tentando não mentir. Lembra do mentir lá em cima, que a gente viu? To lie. Lá em cima a gente viu mentindo já, ó. Lying, que muda, que eu expliquei lá. Things wouldn't be so confused. As coisas não seriam, tá? O negativo de would é wouldn't, tá? As coisas não seriam tão confusas, so confused. And I wouldn't feel so used. Então, de novo, ela usou o negativo aqui. Se eu digo eu sinto, eu falo I feel. Se eu digo eu sentiria, eu falo I would feel. Então, would tem esse sentido de iria, que a gente já viu lá no início também na música. Ó, cadê? Aqui, ó. I swore I would be true. Tá? But you always really knew. Basicamente, vocabulário aqui. Mas você sempre realmente soube. Knew é o passado do verbo to know, que é saber. Tá? Ah, Felipe, como é que você sabe esses verbos no passado? Tudo memorizado, pessoal. Não tem uma regra para te ajudar nisso aí. Por isso que eu sempre falo que língua, idioma é memorização muito mais do que ficar tentando estudar regras, beleza? Esses verbos do passado são todos memorizados. Por isso que a gente precisa sempre ter contato com a língua e ver frases e ver exemplos o tempo todo, ok? I just want to be with you. Eu só quero estar com você. Aqui eu traduzi como queria, mas foi um erro meu aqui. Mas eu só quero. Queria seria wanted, tá? Eu só queria, eu só quis, usa aqui no passado, mas, ou no condicional, né? Mas é presente aqui, mas eu só quero estar com você, to be, estar com você. De novo, ela tirou o que aqui, que eu pus até entre parênteses, que não tem, ó. Você sempre realmente soube,
que em inglês aí ela tirou, ela escolheu tirar, eu só quero estar com você. Ela poderia falar, but you always really knew that I just want to be with you. Tranquilo? Então essa foi a letra de hoje, Linger. Acho essa música super legal. Não conheço muito de Cranberries, mas essa música aqui eu conheço e eu tenho certeza que você também deve conhecer, porque é bem famosa, não? É, olha o tanto de coisa que a gente conseguiu estudar aqui hoje nessa música. Nós vimos Present Continuous, nós vimos estrutura de você tem certeza, vimos condicional, vimos imperativo, vimos phrasal verbs, vimos coisa demais. Então, a ideia é essa. Tentar passar para você coisas do inglês que é usado no dia a dia e usar as músicas para você melhorar o seu inglês. E sempre com essa ideia de fazer a tradução, mas fazer uma tradução meio adaptada com o foco apenas de melhorar o seu inglês. A minha tradução aqui não é uma tradução. Se eu pegar a minha tradução e colocar na internet, não vai funcionar. Eu vou ter que fazer uma tradução de internet, né, para pular, para a galera que quer conhecer a letra. Mas a minha tradução aqui é uma tradução para ensinar. Então, ela tem algumas coisinhas que mudam um pouquinho, tá? Que ficam estranhas em português. Então, não é uma tradução literal, assim, para soar bem em português. Mas sim uma tradução para te mostrar como o inglês funciona. E você poder melhorar o seu inglês, beleza? Só lembrando da programação, todo dia tem as dicas no Facebook e no Instagram. Sábados e quartas tem as aulas no YouTube. Tranquilo, a gente vai ficando por aqui então. Forte abraço e have a good day.